puxando. É, ele tá puxando o banco. Vai, galinha, tira, galinha, sem falta. Fica, fica, fica. É sono. Tira, tira. Aí. Vambora. Nada, nada, Isabela. Vamos, Belinha. Vambora, vambora. Nada, Belinha. Vai, Dora. Vai, Belinha. Não para, não para. Rafa, pega a linha, Rafaela. Rafa, pega a linha da bola. Não perde não, não perde não, não perde não. É isso, é isso. É isso, é isso. Mano, nem para o tempo. É corrido.